Se você está preparado, vamos lá para os melhores jogos do Game Pass. Feito especialmente para você que ainda está indeciso em saber o que jogar, ou simplesmente adora conhecer o que está rolando no mundo dos games, eu fiz esse vídeo para você. Então, vem comigo para o primeiro game do vídeo. Trazendo FPS de ritmo aqui, quanto mais você consegue atirar no ritmo da música, mais ela se intensifica e assim você pode causar mais destruição. Nesse jogo você enfrenta demônios num ambiente com gráfico super da hora e armamentos com habilidades únicas. Esse é um excelente jogo disponível no Game Pass. Com sua trama sombria e cenários macabros, temos Scorn, que traz um mundo aberto onde cada cenário conta sua história e você terá que resolver seus enigmas e conseguir armamentos tão estranhos quanto o que tem à sua volta. Esse é um game de terror que traz o conceito de ser lançado em um mundo diferente e te trará muitos arrepios. Este belo jogo narra um mundo utópico onde humanos e robôs convivem bem. Até que uma conspiração faz tudo mudar e dá origem a um cataclisma robótico, onde experimentos secretos também trazem terríveis criaturas para te dar trabalho. Você terá que adaptar seu modo de batalha com incríveis armamentos a cada novo inimigo para poder concluir esta campanha em mais ou menos 20 horas. Este novo RPG de ação em fantasia sombria da Team Ninja agrega ótimos sistemas de combate com armas, magias e feras divinas. Esta história dramática conta um pouco a história de um soldado anônimo da milícia que tenta sobreviver e se livrar dessas temíveis criaturas que assolam os três reinos. Suas mecânicas são avançadas e aqui você também terá que ser sábio na hora do combate. Então se prepare bem antes da luta, pois ela será bem legal. Com uma bonita temática em 2D lançada em 2015 pela Moon Studios, Ori and the Blind Forest traz a história de Ori, um espírito branco guardião destinado a feitos históricos numa trama sobre amor e sacrifício. Sua arte gráfica foi pintada à mão e é muito linda de se acompanhar, e sua jogabilidade consiste em se mover entre as plataformas e solucionar os puzzles de forma lógica. Mais um jogo ritmado com aparência de cartoon, Hi-Fi Rush vai te dar boas horas de um jogo onde jovens revoltados lutam contra uma organização maligna no ritmo da música, que afinal das contas é super bem produzido, tendo até um modo para streaming com faixas próprias para evitar o problema das licenças durante a sua live. Se você quer se divertir bastante com esse game, sugiro já correr e baixar pelo seu Game Pass. Agora, se você prefere jogar com Messi, Neymar ou Cristiano Ronaldo, o FIFA 23 vai trazer para os fãs de futebol uma incrível experiência dentro dos gramados. Viva uma maior imersão dentro deste jogo que conta com a personalização dos estádios, mais de 30 seleções classificadas e um troféu oficial que vai te fazer virar um Ronaldinho Gaúcho dentro do campo só para ter a honra de levantar ele na final. GTA V é nossa grande paixão. Quem aí não lembra da época que foi lançado o San Andreas? Disponível no seu passe, você vai adorar encarnar os três personagens diferentes do jogo e viver na pele deles, com as missões que são cheias de ação e boas histórias. A realidade deste jogo surpreende os jogadores mais do que a expectativa. O game também conta com a IA avançada que te permite fazer o que quiser dentro do imenso mapa que possui. GTA da Rockstar Games é uma das melhores indicações para você jogar. Para quem conhece a franquia de Dragon Ball, vai adorar se envolver em mais lutas com guerreiros superpoderosos nesse game aqui. Esse jogo vale muitos parabéns para os gráficos de anime de alta qualidade que não deixam a desejar, com seu modo história exclusivo e partidas online entre jogadores. Aqui você será lançado no universo de batalhas empolgantes que só Dragon Ball pode te oferecer. Assassin's Creed Odyssey te leva para a Grécia Antiga, onde você terá que se aventurar a explorar o grande mapa que possui. Ele lembra muito a mesma mecânica de combate, exploração dos outros e com vários finais possíveis diferentes. E se você quer completar todo o jogo, sidequests e missões, pode preparar umas 140 horas, pois o game é bem estruturado e com uma ótima jogabilidade. Esse jogo animado é bem divertido e maluco, é feito para jogar no modo cooperação na mesma tela ou online. Você vai se aventurar com o casal Cold e May, que foram transformados em bonecos e presos em um mundo fantástico.
Sua história é bem interessante e vai te ensinar a real importância de entender o parceiro e trabalhar juntos. Muito bem avaliado e elogiado como obra-prima, trago para vocês Dishonored 2, onde você vai encarnar mais uma vez o papel do assassino sobrenatural, que vai fazer você usar da forma que quiser todos os artifícios disponíveis em sua jogabilidade e sistemas de combate. Garanta seu trono de volta nesse jogo da Arkane Studios, que te promete muito mais do que só ação. As Tartarugas Ninjas estão de volta nesse game beaten up de deslocação lateral. Aqui você pode jogar só ou no modo cooperativo. Derrote legiões de inimigos pixelados utilizando vários combos e contando com habilidades únicas de cada personagem. E também participe do modo história ou faça uma equipe de 6 com seus amigos para se divertir. Se é pra falar de jogar com os amigos, esse novo capítulo da saga Gears vai te trazer um modo campanha, onde você pode levar suas armas e skins. E o foco aqui é o modo multijogador online, com partidas altamente intensas e cheias de desafios. Então refine sua pontaria e acabe com todos nesse jogo do Game Pass, que tem ótimos gráficos e muita ação futurista. Sunset Overdrive foi premiado como o melhor jogo do Xbox One de 2014 e vai te levar a um mundo onde várias pessoas foram infectadas por um energético que transformou todos em mutantes. Então aqui, você vai se aventurar por este mundo aberto usando as habilidades personalizáveis que seu personagem tem e desfrutar dessa campanha com gráficos super bonitos que vão te imergir do início ao fim. Se você gosta da Marvel e de aventuras espaciais, Guardiões da Galáxia veio como resposta. A trama vai te mergulhar numa aventura para salvar o universo de uma catástrofe interplanetária, onde suas ações com a equipe vão determinar um pouco as coisas. Essa história é bem original e com novos seres poderosos para enfrentar, onde você vai ter que mostrar para o universo do que você é capaz. Velocidade não vai ser o suficiente para te segurar em um mundo aberto com gráficos ultra realistas e incríveis máquinas que só faltam voar. Você vai poder correr em meio a vendavais de areia e tempestades tropicais que vão te fazer queimar pneu e deixar todos no chinelo. Forza Horizon 5 da Playground Games é uma das metas para você que quer um game espetacular de corrida. Para quem é um caçador nato, esse segundo capítulo de Monster Hunter vai te trazer uma experiência fantástica com resolução 4K, ótimas texturas e taxa de quadros alta para tornar sua caça aos monstros mais realista. Se aventure pelo mapa caçando sozinho ou se aliando com amigos para tornar a experiência ainda melhor e ainda contando com sua campanha que vai durar em média 20 horas. Então, aproveite a sua caçada. Entrando no mundo dos hackers, este jogo já foi comparado com GTA por dar uma grande liberdade de interação para os players. Nessa nova versão, você terá que impedir que a Bloomcorp corrompa a Bahia de São Francisco, sendo astuto o suficiente para agir como um verdadeiro hacker. Utilize deste artifício ou acerte umas boas balas nos seus inimigos. Tudo aqui é possível para você concluir a sua missão. Embarca uma comovente jornada no mundo cercado pelo sobrenatural com gráficos e mecânicas feitas pela Asobo Studios, que vão tirar o seu fôlego. Durante sua campanha, você pode utilizar de seus conhecimentos químicos para criar armas ou atacar das sombras utilizando ferramentas e poderes místicos. Sua trama é bem idealizada e com diálogos bem interessantes, e é um ótimo jogo de aventura que você precisa conhecer e jogar até o fim. Esse jogo foi desenhado à mão e sua pegada 2D transmite uma divertida história onde você vai participar de uma aventura épica contra criaturas malignas e insetos. Evolua seu personagem com habilidade e ganhe feitiços conforme o seu progresso no jogo. Seus ambientes interligados deixam tudo mais legal e bonito de se ver, e se você concluir a campanha vai desbloquear o modo Alma de Aço, que é o desafio final. Extermine criaturas infernais que invadiram a Terra neste jogo lançado em 2020, cheio de ação, onde você terá incríveis armas à sua disposição para aniquilar com a raça dos demônios que ameaçam o planeta. Você também poderá jogar o modo de batalha online e testar suas habilidades contra jogadores do mundo todo. Então, descubra a melhor estratégia de combate e não deixe ninguém de pé. Prepare-se para uma boa experiência de JRPG, pois esse game tem uma versão em anime que também é muito boa. Ele foi lançado em 2022 no Game Pass e aqui você vai poder explorar Tóquio e desbloquear novas personas, conhecer os arcos da história e variar os possíveis finais diferentes.
E se você gosta da franquia, ela está remasterizada e é uma ótima opção para o seu console. Essa pérola da Ubisoft te traz belos gráficos e um universo mitológico bastante interessante. Incorpore como Fênix um novo semideus alado que é a última esperança dos deuses gregos de salvar a eles e ao mundo em que vivem. Você poderá usar vários poderes e voar por 7 regiões exclusivas para conseguir trazer a ordem ao mundo de novo. Immortal Fênix Rising tem uma ótima jogabilidade que vai te entreter de 25 a 40 horas se você for um bom explorador. Chegando aqui com Deathloop, o FPS em primeira pessoa que conta a história de dois assassinos rivais que estão presos numa ilha com a distorção temporal que repete o mesmo dia várias vezes, esse game vai te dar a dica de que se você não consegue de primeira, morra e faça de novo, pois ele é bem estilizado e traz uma proposta original para esse tema. Então aproveite e jogue com seus amigos porque vale muito a pena esse jogo. E galera, eu agradeço por ter acompanhado esse vídeo dos melhores jogos do Game Pass e fica à vontade para dar aquela curtida maravilhosa neste vídeo. E para aqueles que ainda não são inscritos, mano, já se inscreve aí porque os próximos vídeos vão te trazer jogos que você precisa conhecer. E para quem é um amante da cultura game, só tem a ganhar acompanhando cada novo vídeo lançado aqui. E para ressaltar, dá aquela compartilhada para os seus amigos ficarem por dentro também de tudo que acontece aqui. Enfim, meu nome é Matheus e eu gostaria de desejar uma boa noite, uma boa tarde e um bom dia. Fiquem com Deus, um abração meu e fui!